galera. Como vocês viram, né? Eu tô toda amazona, tal, entendeu? Gente, hoje é minha primeira aula aqui em Florianópolis. Aula do quê? De hipismo. Ah, amazona, né? Hipismo. Nossa, acabou de é isso. Acabou de cantar nada. Não, minha cabeça tá aqui, ó, que eu tava fazendo uma série, então no começo aqui do vídeo eu não vou falar coisa com coisa. Tá cheio de coisa na minha cabeça. Enfim, gente, deixa seu gostei, se inscreve, ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo. E compartilhe com todos seus amigos. Ei! Agora eu vou comer. Olha, gente, que como que fala, mãe? Que mesa linda. Não, olha que ceia maravilhosa. Ceia? Ceia não, filha. Ceia de Natal. É. Não. É do que ceia? Acho que é a minha. Ah, sei lá. Ah, é a noite. É a noite, verdade. Então, vamos pra parte. Ó, torradinha e Nutelita. A garota da Nutella. Gente, socorro, esse cara tremeu. Ó, como a Marcele ainda não acordou e não dá pra fazer minha trancinha, eu peguei um pente e um amarrador, que aí eu não faço trancinha assim, em botica, mas eu faço pelo menos uma trancinha aqui, né? Uhum. Galera, estamos indo, gente. Vocês sabem o tanto que eu esperei pra esse momento. Tá. Vocês sabem que hoje é uma aula experimental, né? Sim, a gente não vai soltar nem nada. Só o que pra eles vão fazer? Tipo, só pra eles me conhecerem, ver o que eu tenho que melhorar. Ops. Ver como você monta, na verdade, né? Tipo, se eu preciso melhorar o acompanho com o galope. Ah, essas coisinhas, sabe? Se a gente tá indo agora. Jesus amado, tô nervosa, gente. Gente do céu, Jesus amado do céu. Chegamos. Eu acho que é. Pista. Caramba, gente, aqui é enorme. Vou tomar esse cavalo. Ai, meu Deus do céu, eu vou morrer no coração. Mostra o cavalo, mostra o cavalo. Vem, gente, vem, gente. Ai, que felicidade, gente. E elas voltando. Era pra lá mesmo, viu? Agora a gente pediu informação, entendeu? Então a gente já tá mais certezado, sabe? Conseguimos, gente. A gente achou a professora. É com ela mesmo. Ela falou mesmo que ia ser a professora que atendeu. Não tem que armar seu cabelo. Ah, mas eu só quero um rabo, não quero mais criança. Boa, vou ficar lá. E a gente pode ir? Eu acho que agora não, né? Tem gente lá, eles vão montar. Vai ficar uma baguncinha ali, depois a gente passa lá, tá bom? Tá bom. Fazendo amizade. Tem que fazer amizade, né, Bi? Tem, menino. Se o cavalo não gostar de você já, fica assim. Você vai subir nesse? Vamos. Tá escrito CXP. Às vezes é o nome dele, CXP? CXP. Ah, experimental. Não é o nome do cavalo, não. N.A. É bom. Ah, ele viu. Entendi. Ele viu. Ele viu a comida. Querer, porque ela conhece ele no YouTube, né? Eles têm, né? Eles postam. Ah,
Aí, tipo, ela fica muito feliz. Pra ela, parece que é um... Sim, pessoal, é porque eu não sei se eu peguei a parte que a Fran falou, mas o cara elogiou a Bi. A postura dela é muito boa. A Bianca tá trocando de pista agora, gente. Tem uma pessoa com aspirador, mas é isso. A gente vai pra outra pista. Olha ela galopando, gente. Acelerou. Não pulou. Hã? Não entendi nada. Não entendi. E eu coçando o nariz. Pôs o dedo dentro do nariz, sim. Volta aí, editor. Não, só cocei. Só câmera lenta, editor. Tem vários. Ó, você viu? Tem aqui. Tem lá que é dos proprietários. Gente, tem várias pistas, ela tá querendo dizer, gente. É. Aí tem esse aqui, ó, que é coberto. Tem ali. Onde ela estava, e tem um aqui atrás dessa árvore que é terapêutico para criança mais especial, sabe? Sim, ali, terapêutico. Aqui é onde a Bi mudou de pista. Lá é onde ela estava fazendo antes. Lá dentro. E é isso, tem pista demais aqui. Tem, muito grande. E o sol tá torrando a cabeça da bichinha. O sol tá quente hoje, hein? Até o cavalo tá com calor, olha lá. Não passa no meio da árvore não, que ele vai comer as coisas. Melhor esperar. Pode, moço. Ele fica parado aí? Só segura ele lá, velho. Lembra que ele é teimosinho. Como que é, moço? É menino? Eu achei que é menino, ele só tomou de alto líquido. Gostaram, tá ligado? Derretida. Gostou da aula? Tudo bem. Ela esperou ela já, muito, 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 muito top. Eu aprendi um monte de coisa, velho. Onde eu ia pela cerca pra não fazer um laço, e ela fala que tem que ser por dentro. Na aula experimental já aprendeu, hein? Gente, agora a gente veio aqui pra contar a ação da Helena, né, gente? Isso aí, porque a gente não achou em outro lugar. Enfim, Aranha, adorei minha aula, aquelas, né, quando pensam de repente. Ai, que bonitinho os peixes. Ai, galera, vamos comprar aqui então. Depois eu falo com vocês. Que ela queria uma planta pra pôr no quarto dela. Olha essa que bonitinha. Será que sai flor? Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixe seu gostei, se inscreve, ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo. E compartilha com todos os seus amigos. Gente, vocês perceberam a minha evolução do primeiro vídeo? Gente, esses dias eu fui assistir meu primeiro vídeo e falei assim... Que vergonha. Mas tudo bem, né, gente? Era meu começo, agora eu já tô mais boa já. Então, galera, um beijo, né? Tchau, até o próximo vídeo.